Então, Isabel, a gente teve a oportunidade de participar no último Congresso Europeu da Sociedade Europeia de Reprodução Assistida, que foi em Londres, onde houve um movimento muito forte, foi um tributo ao pai do primeiro bebê de proveta, né, o professor Robert Edwards, que faleceu há questão de 2, 3 meses e que hoje em dia é responsável por mais de 5 milhões de bebês de provetas no mundo. Então foi um evento realmente, e ele é inglês, né? Um evento realmente de muitas mensagens e de mostrar toda a trajetória e toda a dificuldade que o professor Edwards teve para fazer a primeira fertilização in vitro. Ele teve dificuldades técnicas, dificuldades éticas, ele foi perseguido sobre todos os aspectos e mesmo assim ele conseguiu esse tremendo avanço na medicina reprodutiva, que foi tardiamente, mas foi reconhecido como o ganhador do Prêmio Nobel da Medicina de 1, 2 anos atrás. Quanto à fertilização in vitro na África, esse é o grande desafio, porque hoje em dia a gente domina muito bem as técnicas de reprodução assistida com altíssimas taxas de sucesso nos bons serviços, mas a um custo muito elevado e acessível a muito poucas pacientes. Estima-se hoje que a gente tem em torno de 100 milhões de casais que necessitam de tratamento de reprodução humana nas suas variáveis em todo o mundo. E um grande contingente desses casais estão no continente africano, que tem uma dificuldade econômica muito grande. Então, um grupo belga fez um ciclo de reprodução assistida num dos países mais pobres da África, aonde ele mostrou que a um custo de 400 euros, que é menos de R$ 1.000, entre a indução da ovulação, o laboratório e a transferência, né? E com resultados bastante animadores. Claro que não os mesmos resultados de um laboratório de alta tecnologia, mas com resultados bastante interessantes em comparação a uma população que não tem acesso a essa tecnologia. Então, o último tributo do professor Edwards está nesse sentido, de tornar essa tecnologia acessível aos menos favorecidos a nível mundial. Agora, como é que é possível, doutor Arthur, fazer com baixo custo uma coisa que a gente sabe que custa muito, que exige técnicos, laboratórios, procedimentos sofisticados? Como que isso é possível? Então, Isabel, parece que não é tão necessário, né, tanta sofisticação, e é mais necessário muita organização e muita criatividade. Aí eu acho que os belgas puxaram um pouquinho da nossa cultura brasileira, né, que somos conhecidos por termos muita criatividade, no sentido de simplificar e baratear os custos de um ciclo de fertilização. Então, basicamente, se simplificou e se barateou os protocolos de estímulo. Ao invés de se buscar 10, 15 óvulos, se buscou 2, 3 óvulos, número 1. Número 2, se selecionou uma população que tinha uma boa resposta aos tratamentos de reprodução assistida, então mulheres com menos de 35 anos, na ausência de um fator masculino severo. E, através da criatividade e da simplicidade, se buscou meios de cultura onde não há necessidade de uma estufa com toda a tecnologia das estufas que fazem parte dos laboratórios globalizados de reprodução assistida a nível nacional e a nível internacional. Uma ultrassonografia também que não tão sofisticada e aparelhos mais barato, né, no sentido de minimizar o máximo custo do procedimento, né, agulhas também descartáveis e num custo bem menor, e também o catéter de transferência o mais simples possível. Isso na mão, o que é muito importante, que hoje em dia está até sendo um pouquinho deixado de lado, de médicos experientes e bem-intencionados, levou a um resultado expressivo e que chegou a ter destaque no Congresso Mundial, agora em Londres, de reprodução assistida. Bom, a gente sabe que tem uma fila monstruosa nos serviços públicos para reprodução assistida, não tem? Tem. Não dá para fazer a mesma coisa no Brasil, no serviço público, baratear esse custo, oferecer, então, para os casais
essa opção mais barata? Eu acho que a situação africana não é a mesma da situação, pelo menos, paulista, né? Talvez seja de alguns outros estados mais menos favorecidos no Brasil, mas a situação africana de medicina ela está um pouco abaixo, por mais que há tantas críticas da situação brasileira, sim. Agora, temos alguns outros problemas aqui no Brasil, entre eles de se aprovar novas técnicas pela Anvisa, né? Então, qualquer mudança, qualquer novidade que existe na área, para ela ser aprovada aqui, a gente tem muito mais morosidade do que os serviços análogos na África, né? Então, eu acho que o caminho para ser um pouco mais realista, um pouco mais agudo, seria outro. Seria realmente haver uma política pública do SUS levada a termo pelo Ministério da Saúde em todo o território nacional, montando serviços de excelência de reprodução assistida, como existe aqui em São Paulo. Um deles é o Pérola Byton, que é o que tem mais expressão, porque é o primeiro, o mais antigo, tem mais de 21 anos de existência. E pelo volume de tratamento e pela manutenção nesses 20 e tantos anos de funcionamento, em cada capital, dentro de um hospital geral. Não há necessidade de se montar uma clínica de reprodução assistida isolada, ela pode aproveitar a infraestrutura, sobre todos os aspectos, de hospitais gerais das capitais, das Santas Casas ou dos hospitais do SUS de todo o continente, de todo o país. E eu acho que é muito mais por aí, na nossa realidade, incorporar mais esse serviço ao SUS do que a gente fazer essa situação que foi feita na África, que foi feita para se fazer um estudo, para se estudar 50, 100 pacientes, mas eu questiono a continuidade desse tipo de tratamento, porque vem, faz e vai embora. Eu acho melhor aqui a gente montar estruturas simples, mas que fiquem e que continuem, que entrem, então, no nosso budget da saúde, pelo Ministério da Saúde. Agora, é tão difícil para o Ministério da Saúde resolver o problema da saúde brasileira, o problema básico, de atendimento básico. Vai ser difícil também que ele faça isso ou não, ou os problemas mais complexos são mais fáceis de serem resolvidos? Eu acho, viu, Isabel, que essa é uma questão bastante complicada de ser levada, né? Porque eu até vou contar aqui uma passagem. Quando eu fiz toda a minha formação em 93, 94, no serviço do Friedman em Paris, eu fui muito criticado, estando lá 20 anos atrás, fazendo reprodução assistida. Falou, poxa vida, o senhor deve vir aqui e aprender a fazer anticoncepção, porque no Brasil tem tanta criança que é desprezada, pedindo dinheiro na rua, abandonada. Vocês têm que aprender a evitar que nasçam muitas crianças que não têm condições de serem educadas, não de fazer crianças em quem não tem condições de ter crianças. Então, essa situação da reprodução assistida, na minha opinião, é uma questão de cidadania. Esse problema social de um país, na minha opinião, não tem nada a ver com o problema pessoal de cada casal que vive naquele momento. Esse problema social de um país, na minha opinião, não tem nada a ver com o problema pessoal de cada casal que vive naquele momento. Então, aquele casal tem o direito e, independentemente da situação de conjuntura nacional, de ter acesso às tecnologias e de ter, em última análise, resolvido ou pelo menos olhado esse problema reprodutivo. É claro que não dá para comparar o combate da dengue, o combate do câncer de mama, do câncer de próstata, da diarreia, com a reprodução assistida. É claro que a reprodução assistida vai ficar sempre atrás das prioridades, mas se a gente nunca olhar como uma possível saída nesse sentido, nós nunca vamos poder atender os casais que, infelizmente, têm um poder aquisitivo mais baixo e que não têm acesso a essa tecnologia. Então, é função do Estado, é função do Ministério da Saúde dividir, isso é política, né? Dividir as prioridades, mas não esquecer totalmente da reprodução assistida, como está sendo esquecido nesse momento.